Então, meus amores, lembra que eu falei pra vocês que eu ia fazer um vídeo e que ele iria ficar caro, mas que por vocês eu iria filmar? Então, depois de ter rodado a cidade de Cabo Frio inteira e São Pedro da Aldeia, eu consegui encontrar, olha só o preço, R$128. Não, era o que eu tava podendo, como vocês sabem, que filho chegando e um monte de coisa pra fazer, mas eu encontrei aqui o que vou levar. Então, meus amores, eu aqui de volta. Se você não me conhece, eu sou a Cris Carmo Santos. Se você já conhece e tá aí no canal comigo um tempinho, que bom, fico muito feliz, tá bom? Bom, a receitinha de hoje é uma massa folheada, que me deu muito trabalho fazer, que tava no finalzinho da gravidez. No vídeo vocês vão perceber que eu estou cansadinha. Então, eu pedi pra você nesse vídeo, especificamente nesse vídeo, deixar bastante, bastante like, gente. Bastante mesmo, porque ele foi bastante cansativo. Eu sei que quem tá aqui no canal gosta muito de receitas de bolo no pote. Mas, gente, essa receita contribui para que o canal cresça e venha e eu venha gravar mais vídeos de bolo no pote, tá bom? Então, sem mais delonga, vamos para o vídeo. Então, galerinha, vamos começar a nossa receita. Aqui eu tenho sal, manteiga sem sal, farinha de trigo sem fermento e água em temperatura ambiente, tá? Aqui eu vou botar a farinha, lembrando, tem que ser sem fermento, o sal, e vou dar uma leve misturada. Aqui eu vou colocar a manteiga, tem que estar assim, ó, ponto pomada, tá? E aí a gente dissolve ela aqui aos pouquinhos. É tipo farofinha mesmo. Agora a gente vai dar o ponto com a água. Eu vou deixar só um pouquinho, porque depende de cada farinha, tá? Tem uma medida certa da água, mas eu vou colocar aos poucos. Eu acho que vai acabar indo tudo mesmo. Vou passar aqui pra pedra. Lembrando que eu estou fazendo a metade da receita, porque como eu tô no finalzinho da gravidez, então, eu estou me sentindo muito cansada. Mas, mesmo você que vai fazer a primeira vez, faça metade da receita, tá? Porque não é fácil. É um pouco cansativo, ok? Pronto, galerinha. Sovei por 10 minutinhos. Agora eu vou colocar dentro de um saco. Deixar descansar por 20 minutos, tá bom? Não é pra crescer não, porque ela não tem fermento. É só pra descansar e ganhar elasticidade. Assim fica mais fácil a gente abrir no rolo depois. Pronto, galerinha. Nossa massa tá descansada já. Agora eu vou deixar um pouco de farinha aqui pra gente usar na pedra. Porque essa massa ela não pode grudar de jeito nenhum aqui embaixo, tá bom? A gente vai abrir essa massa deixando ela um retângulo. Pronto. Vamos pro próximo passo agora. Pronto. Peguei dois sacos. Vou colocar aqui a margarina. Deixa eu mostrar a vocês o que eu quero. Vou pegar essa massa e dividir em três. Marcar. Viu? Em três. Vou pegar duas partes dessas e vou colocar a margarina. Uma fica sem. Aí, o que eu posso fazer? Eu posso colocar a margarina aqui e amassando ela com rolo até eu conseguir essa mesma medida aqui. Ou simplesmente eu só posso abrir e vou colocando com a mão mesmo. Porque essa margarina aqui, ela não derrete fácil, não. Ela é própria pra folhear. Então, ela aguenta altas temperaturas. Por isso que ela é pra folhear, entendeu? Eu vou abrir e já volto pra mostrar a vocês. Então, abri a margarina. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui. E a quantidade de margarina que ficar pra fora, eu vou tirando com a mão mesmo e vou repondo, tá? Olha aqui. O importante aqui é você cobrir esse espaço aqui que eu falei com vocês, tá? Deixe sempre, tipo, um dedo da massa pra dentro.
que é pra gente fazer o envelopamento, tá? Envelopar essa margarina aqui pra ela não sair. Nem um pedacinho sem, tá bom? Se vocês verem o que está acontecendo, vocês podem tirar um pedacinho daqui, dali e coloca aqui. Porque senão ela cola, a massa com a massa cola e aí vocês não vão conseguir o folheado bonito. Já vou mostrar pra vocês a marca da margarina que eu uso. Na verdade, a marca eu não posso porque o canal não permite, tá? O YouTube não permite, mas eu posso mostrar a vocês, pra vocês terem uma ideia na embalagem. Pronto. Agora, o que eu vou fazer? Vou tentar diminuir um pouquinho mais aqui. E vou envelopar essa margarina pra dentro. Fechando aqui, ó, pra não vazar. Agora, feito isso, a gente vai pegar... Se eu pegar essa parte que tá com margarina em cima de margarina, não vai dar em nada, né? Ou melhor, vai virar uma bagunça. Então, a gente vai pegar a parte que tá sem margarina e vamos levar pra metade uma parte daquela de manteiga. Ou de margarina. Parte da massa aqui em cima. Acerto. Agora, é só pegar essa outra parte, trazer por cima. Pera, chegar um pouquinho mais pra cá. Por cima. Ó. Tá vendo? Farinha aqui embaixo, porque esse momento agora não pode, de jeito nenhum, grudar. E a gente vai fazer um embrulho aqui bem bonitinho. E agora, com muito carinho e delicadeza, a gente vai... abrindo essa massa. A gente tem que contar quantas vezes vamos abrir. São, tirando essa parte aqui que a gente juntou as três partes, primeiro pra fechar a margarina, são quatro, ok? Sempre colocando farinha embaixo pra não grudar. Eu aconselho a vocês fazerem metade da receita, principalmente com aquele rolo de madeira. Na verdade, ele nem é bom pra fazer isso aqui, que dá uma canseira danada. Eu já fiz duas vezes, se tiver foto, eu boto pra vocês dar uma olhadinha aí e vocês terem uma ideia. Agora que você abriu tudo, tá sempre limpando a farinha... Vocês vão tentar deixar um retângulo de novo. E agora, a gente vai fazer o quê? Dobrar mais três vezes, tá? É bom sempre deixar isso aqui mais parecido com iguais. É difícil às vezes, mas a gente consegue. Pronto, agora junta aqui e vem aqui. Acerta, ajeita, dá uma ajeitadinha aqui. Não fica perfeito não, mas dá pra fazer sim. E agora vira. Tem que estar contando, tá? Eu já fiz minha primeira dobra depois daquela. Então, falta mais três ainda. Eu não vou mostrar muito pra vocês aqui, não. Porque senão vai ficar longo o vídeo demais. Quase todas as pessoas que eu conheço fazem com a margarina, porque a original, a com manteiga, você tem que... É um processo demorado, porque a manteiga, ela derrete muito fácil. Então, cada vez que você trabalhar, você leva a geladeira pra descansar mais um tempo, e mais um tempo. Essa aqui, não. Claro que a de manteiga é mais gostosa, mas também é bem mais trabalhosa e mais cara. Bom, gente, eu vou fazer mais duas vezes isso aqui. E já volto, tá? Ah, deixa eu falar. Dobrei, eu viro, ok? Continuo trabalhar. Não pode ficar apertando não, tá, gente? Assim, as viradinhas, é dobrar e passar o rolo mesmo. Porque senão você vai perder seu folheado.
Pronto, agora eu vou abrir só mais essa vez, depois a gente vai guardar pra usar amanhã. Ela precisa descansar, a nossa manteiga descansar aqui dentro e dar aquele folheado bem bonito que a gente precisa, ok? Se na sua cidade for muito quente, faça isso aqui à noite. Por mais que a manteiga ela tenha uma durabilidade boa, ela derrete com altas temperaturas, para você trabalhar fica bom, não corre risco de rasgar. E aqueles 20 minutinhos da massa para descansar, lá no começo, aquilo é importante para você ter facilidade de abrir a sua massa, ok? Bom, a nossa massa ela tá pronta. Prontíssima. Agora aqui é só você... Isso aqui é só pra guardar. Não precisa passar o rolo aqui mais, não. Vamos guardar e amanhã a gente vai usar, ok? Deixa dentro de um saco, na embalagem, pra não ressecar. Então, a margarina é essa aqui. Tá escrito massa para folhear. E ela é vendida em pacote de 2 quilos. Tem uma marca que eu uso muito aqui, outros produtos. Mas a margarina, não uso. Só uso essa aqui mesmo, tá? De 2 quilos... E aí você compra, divide com a vizinha, não divide, porque ela demora também pra perder a validade. Você deixa na geladeira e próximo de usar, você tira só a quantidade que você for usar, tá bom? Agora eu vou pegar essa dobra aqui e vou cortar e dividir a massa em 3. E vamos utilizar nesse vídeo só uma massa só. Pronto, massa pronta, agora é só acertar e cortar os modelinhos desejados do seu doce ou do seu salgado. Mas isso é assunto para o próximo vídeo. Mas eu preciso saber se você gostou desse vídeo aqui, deixa o seu like, vai ajudar bastante o canal, tá bom? Lembrando que a gente comprou um rolo de 128 só para gravar esse vídeo para vocês, então o like é muito importante. Agora que você já viu o vídeo, você acha que eu mereço like? É importante deixar bastante like nesse vídeo, que só quando eu ver que tiver bastante like eu vou liberar a próxima parte, tá bom? Um beijo e tchau!